Se for pra vender, ok, né? Bem, aí tudo bem. Tem aquela barraquinha com as coxinhas, com bolo, com pão de queijo, aquelas coisas. É, não, aí tudo bem. É, exatamente. Mas é que o estômago, logo de manhã assim... Poxa, bom dia, olha. Bom dia, já bom cheguei dia. No papo já. Bom dia que, infelizmente, a gente não dormiu junto, né? É. Bom dia. Uma bom pena, dia. Uma pena. Bom dia, mas é dia. O estômago de manhã. Eu, por exemplo, o que, que eu faço quando eu acordo? Vou, lógico, tomo meu banho e tal. Aquele ritual, né, tá? Sim, sim. Aquele ritual que não pode faltar, né? Não, não pode faltar. E aí, a primeira coisa que eu coloco no meu estômago é água. Eu preparo o meu estômago para o dia. Daquela lavada, né? Daquela lavada. E a água, como ela é neutra no sentido de... Não tem nenhum químico, não tem essas coisas que podem... É deixar pesado. Então a água ela já entra lavando o estômago e preparando o mesmo para o dia. Sim. Ou seja, o estômago acorda. Tá acordando. Agora, um banho. Já né? pensou se acorda com uma coxinha e uma coca? Pesado. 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 O estômago leva um susto. Tem muito jovem que faz isso, mas eu não tenho mais idade pra isso. Não, né? Já não tem mais. Não tem mais. Se eu comer você parou isso... de comer uma pizza à noite sozinho ou não? Cara, depois que eu tive diarreia, parei. Parou. Foi um aviso, né? Um aviso. Eu parei, não como mais. Mas era de alho ou não? Não era. Era uma pizza que geralmente eu não como, que é a quatro queijos. Olha aí. Eu não como, isso, né? eu acho muito estranho, quatro queijos é muita coisa. É. Falei, e ela vem bem oleosa, né? Vou pedir. Pediu. Maior engano da minha vida, né? Você comeu sozinho? Comi sozinho. Me chama. Ai, lindo. Dividia, pelo menos a gente cagava junto. Pessoal, os dois com diarreia no ar, né? Ah, mas é legal, a gente chega a revezar. Amizade é isso, né? Amizade é isso aí. Amizade é nas coisas boas, sim. Nas ruins até também. Até na hora das cagadas, é isso não aí. Não é? É isso aí. Tem que estar junto. Falou é tudo. É fácil eu estar aqui, legal, todo mundo brincando, mas na hora das cagadas também. Tá, desculpa isso. Falar isso. 5 e 13. Mas não, é a vida de todo mundo. É isso aí, gente, é isso aí. Bom dia, bom dia. Não, a vinheta não faz isso. O pessoal escreve umas coisas que não dá pra falar aqui. Não dá, né? Que é tchuca, gente? Vamos lá, vamos ligar aqui. A Fabi tá de volta, hein? Ô, Fabi! Mandou mensagem aqui. Mandou, vamos ligar. Que bom. Vamos ligar pra o telesexo. Lambruslau, Laulau. Lebreleg. Nacau. Nacapé. Chapachunga. Tchepecteca. Tchucaplau. Lacapeca. Nau. Lé. Tchupringatuca. Tchepequepec. Tchau, tchau. Nossa, quanto número, cara. Quanto número, né? Meu Deus do céu, cara. Lá é 16, né? Não, aqui tá 11 ainda. Ah, ela usa o 11. Telesexo, bom dia. Seja bem-vindo ao meu canal de desejos. Semana do Consumidor, onde aqui o cliente sempre tem razão. Então, que tal te dar razões para apertar o meu botão? Ah, me dá. Dá! Você tem 3 opções, mas se pedir com carinho, eu te dou uma de 4. Aí, boa! Se o assunto for alimentação, digite 1. Tá. Porque nós apreciamos uma bela comida. A gente tava falando agora, né? Alimentação. Alimentação, muito importante. Se sua fome for estilo e elegância, digite 2. Ué. Temos descontos especiais. Abaixamos as calças só pra levar mais. Boa. Legal. Para você que deseja satisfazer as suas necessidades materiais, digite 3. Que tal se cercar de qualidade? Eu te mostro o material e você avalia. Tá bom. É aquela história, né? A gente tem as 3 opções, mas ela já abriu falando que poderia dar de 4. Prometeu de 4. Então tem de 4? Ok, entendi. Eita. Se ainda está indeciso e quer explorar todas as opções, aproveite a Semana do Consumidor, onde aqui, além de entrar e dar uma olhadinha, você pode experimentar sem compromisso. Eu gostei dessa, hein? Não, tá. Quer ajuda? Não, tô olhando, é sem compromisso. Só tô dando só uma olhadinha só. É 4, de 4. É de 4, vamos de 4. Vamos de 4, hoje eu vou de 4. Vamos de 4 aqui. Pronto. Ok, entendi. Entendi é gostoso, né? Entendi. Aguarde, estamos direcionando a sua chamada. Ah, direciona. Direciona aqui. Nossa senhora, viu?
Alô, bom dia. Opa, bom dia. Oi, meu nome é Dayana. Com quem eu falo? Dayana, bom dia. É Homem Vinheta e eu tenho aqui na minha frente ele, Tadeu Correia. Bom dia, bom dia. Bom dia, somos companheiros de trabalho e nesse dia do consumidor a gente quer aproveitar, né? Peraí, são dois então que eu vou ter que atender? Isso, dois, vai ter porque... que atender dois. Você consegue dois ao mesmo tempo? É, então, é que às vezes fica mais difícil, porque assim, eu tenho que dar atenção, né? Você se importa se eu der pra ele e você ficar olhando? É, eu sou um pouco ciumento, mas tudo bem. Se você me der atenção na mesma proporção, não, tudo bem. É, então, porque só tem esse probleminha, porque aí a gente não sabe pra quem que a gente dá primeiro, né? Não, mas assim, no caso meu e do Tadeu, nós não temos essa coisa, né? De, ah, não, vai ele, vai... Mas assim... Eu acho que o único problema é que o Tadeu falou. Não adianta nada. Você dá pra mim primeiro, né? Ah. Aí depois não aguentar, dá pra ele assim. Né? Porque você vai estar cansada já atendeu muito ele. Eu quero atenção também. Posso fazer uma pergunta, Odai? Claro. Você não consegue dar pros dois de uma vez só? Eu acho que eu consigo. É porque de repente o meu gosto é o dele, a gente acaba... Não, a gente tem gostos... Mais ou menos parecidos. Não temos tamanhos parecidos, Ele, os tamanhos variam um pouco. Você manja de tamanho? Como é que é? Ah, sim. É que assim, a gente está na semana do consumidor, né? Eu queria saber de vocês se vocês já tiveram, assim, uma experiência ruim, se vocês têm alguma reclamação para fazer do meu canal, né? Não. Que eu lembre, não. Sempre tive boas lembranças, bons atendimentos. Você realmente tem um... o seu canal é um canal que realmente não tivemos nada pra... Ah, não. Não. Sempre entramos à vontade. Sempre muito limpo, né? Sempre muito limpo. Sempre muito limpo. Gentil. Sim. Teu então, canal é 10. Parabéns. Ah, é nota obrigada. 10. E a gente também quer aproveitar, né, que a gente tá falando de roupa, né, que a gente tá com os descontos aqui. Eu queria aproveitar, vocês não querem aproveitar e experimentar algumas peças que eu tô vendendo? Ah, claro. Fica à vontade, oferece pra nós. O que que você tem pra oferecer pra gente experimentar? Então, a gente pode começar pela calça, ó. Ah, pode ser. Uma calça? Então, mas você falou, inclusive nas opções, diz que abaixou a calça, né? Sim. Você abaixou a calça aí? É, sim, porque aí aproveita e leva mais, né, quando abaixa a calça. É verdade, leva bem mais. Sim. Leva bem mais. É mais fácil, né? Fica mais fácil. Ah, sim, ajuda muito, né? Exatamente. Né, tá? Exatamente. Agora eu tenho um problema. Como eu tô sempre nesse efeito sanfona... Às vezes, pra eu colocar as coisas, fica muito apertado. Muito apertado. Você tem uma que não seja muito apertadinha? Ou alguma coisa que laceia fácil? Então, às vezes, no começo pode apertar, mas com o tempo fica mais... Abre, né? Na verdade, né? Fica mais mole. Mas tem umas calças que são feitas com elástico, né? Que aí você põe e ela adere ao corpo, né? É o tal do elastano, né? Elastano, isso. Verdade. Você quer experimentar, Tadeu? Pode ser, porque aí já adapta né, ao corpo, né? Você tem provador ou pode ser aqui mesmo? Tem aqui, ó. Atrás de você aqui, ó. Ah, o provador. Pode entrar aqui. Tá obrigado, Eu vou pegar a calça, peraí, só um minuto. Tá. Ai, sei que legal. Bom atendimento dela. Bom, né? Bom, muito atendimento. Olha, e ela consegue dar atenção pros dois, você vê. Ela dá pros dois mesmo. Senhor Tadeu, a calça tá aqui, pode entrar aqui, ó, é meio apertadinho, mas cabe, tá? Tá. Cabe, Deixa eu só abrir aqui o zíper, peraí. Isso. Tá. Barulhento. Nossa, zíper, né? Zíper bom, né? É bom, só que é um pouco barulhento, viu, Dai? Porque... desculpa. É porque é novo. Eu sei, mas desculpa. Ó, numa ocasião... Vamos dar um exemplo. Desculpa, mas já pensou numa ocasião, você tá com uma pessoa e tal, e não tá querendo fazer barulho, aí você pega o zíper. Ó o barulho de... Ah, é verdade, chama né? Atenção, né? Um pouco barulhento, né? Mas vou tentar colocar aqui, tá? Tá bom. Vou colocar, se tá quiser... bom? Tá, eu vou ficar aqui, qualquer coisa, você me chama, eu vou ficar aqui de costas, que você pode colocar. Ela tá de costas, pra... Você acha que vai entrar, o Vinheta? Hã? Olhando assim, você acha que entra? Deixa eu ver, entra. Entra? Entra, é só empurrar. Força. Tá, eu vou forçar aqui um pouco. Isso, murcha um pouco. É melhor não forçar, não. Eu acho que não tá entrando legal. A gente pode trocar. Ô, Fabi, Ô, Dai, ajuda. Ajuda a colocar? Claro. Sim, peraí. Vai, força. Peraí. Eu tô pegando aqui embaixo. Isso, peraí. Ai, gente. Vai.
Ai, gente. Para tudo. Oh. É, tá chegando a Páscoa, né? Aham. Eu tô vendo que você trouxe os ovos aqui, ó. Tira. É, mas é, sabe o que, que é? Daqui a gente vai passar na casa de um sobrinho nosso. Ah, então. Nós vamos deixar os ovos lá. Ó, oh, amassou, ó. Tá amassado. Ai, não, Deus. É que é normal. Um é menor que o outro mesmo. O preço, né? O preço. Tá muito caro, né, Dai? Tá muito caro. Mas olha, eu acho que eu vou levar essa calça aqui. Você vai querer o quê, Vinheta? Então, eu inclusive, eu tava, desculpa assim, mas não tem como não reparar, você é uma bela mulher, você tá com essa calça apertada, desculpa, eu vou ter que falar. Você quer uma igual? Não, eu queria presentear uma pessoa, e eu, pelo que eu tô vendo, desculpa se eu tiver enganado, mas você tá sem lingerie? Então, é que, assim, as calcinhas aqui, eles entraram em promoção e acabou a calcinha. Ah, e as calcinhas entram, né? É. Entendi. Elas entram e vai rapidinho embora. Entendi, mas que coisa. Inclusive, Tá marcando? Não, tá bonita. Não, tá legal. Tá desculpa bacana. Entrar nessa conversa, mas não tem como não reparar, né? Olha, mas essa calça aqui ela é bem confortável também, que é de elastano, tá vendo? Ó, se eu colocar aqui de lado, ó, não marca, tá vendo? Coloca do outro lado pra gente ver. Deixa eu colocar do outro lado. Ó, tá vendo aqui, ó? Se puxar aqui, não marca. Não ó. Marca. Puxa só mais um pouquinho. Ó. Ih, dividiu, tá hein? Dividiu. Se puxar pra cima, divide. Se puxar pra cima, divide mesmo. Você divide quantas vezes? Duas? Em duas, é o máximo que a gente faz. O máximo que faz é dividir. Em duas. Em duas. Em uma e uma, né? É, até porque os preços estão rachados, né? Mas, enfim, você tem alguma promoção? Porque vamos levar tudo, hein? Olha, vamos levar tudo. Eu tenho aqui uma camiseta. Você quer experimentar, Vinheta? Ah, eu gostaria. Mas eu não gosto de regata, tá? Não, é uma camiseta bem... eu acho que pra você, assim, é bem... Você gosta daquelas que dá uma marcada? Então, eu gosto aquelas que marcam um pouco, não muito apertada também, né? Eu acho que eu já passei da idade de ficar usando baby look, por exemplo. Ah, não, ó, que nem essa daqui, tá vendo aqui, ó? Eu tô usando, parece uma baby look, mas não é, tá vendo que ela tá marcando o peito aqui, ó? Então, isso que eu não queria falar, mas já que você tocou no assunto, desculpa. Parabéns, viu? Porque ela marca um pouquinho e realmente... Mas fica tranquilo, tá vendo? É porque no seu caso pega bem, mas no meu caso, às vezes não fica bom ficar aparecendo os mamilos, né? Seu caso, Dai, fica bonito os mamilos aparentes. No seu tá bonito, Tá bonito, mas... É que o ar-condicionado tá ligado, né? Percebi. Olha, vou te falar. Você quer experimentar essa rosadinha aqui? O quê? Os peitos? Ah! Ai, você quer experimentar a rosadinha? A rosa... Olha, pra mim pode ser... Eu gosto de uma rosadinha, mas se tiver uma preta também, eu gosto, viu? É legal, é básica, bacana. Né? Aliás, o Tadeu tá usando uma, né? Tá bem bonito, viu, Tadeu? Parabéns. Obrigado, que é isso. Eu tenho uma mania, eu não sei se você vai permitir aqui na loja, mas eu tenho uma mania, isso parece bobagem, mas isso é desde adolescente. Que mania que você tem? Eu tenho mania de cheirar o pano. Tá. Então eu posso dar uma cheiradinha na rosadinha? Pode. Tá bom, mesmo. Não, deixa eu cheirar. Eu quero saber qual é o pano. Depois do Ras fazer tanto vucu-vucu pelo Brasil. Porque preto eu já cheirei bastante. O rei do vucu-vucu, Eduardo Costa, meu irmão. Ricardinho. Eu conheço o pano pelo cheiro, Tadeu. É, né? Tem gente que é assim, né? Na hora de comprar roupa, nos mínimos detalhes, cara. É verdade. Nossa, cara. É mania. Eu tenho preguiça de experimentar. Cara, você também que eu tenho isso também. Eu não gosto de experimentar roupa. Não gosto, cara. Nossa, eu já sou daquele... Ah, deixa eu ver. Serve. Vai servir e tamo junto. Não, e quando você vai com uma pessoa, com a namorada, com a esposa... Que a mulher adora comprar roupa. Ah, aí ela começa a colocar um monte no braço dela, assim, ó, calça, camiseta. Ela vai... Isso vai levar 3 horas até experimentar tudo? Aí ela fala, ai, amor, entra lá no provador. Aí ela fica do lado de fora só te dando as roupas, meu. E não para de entrar roupa. Você não vê a hora de parar com aquilo? Exatamente. Não, aí você se veste e sai do provador, né? Com aquela barra pro fazer da calça. Aí ela olha, não gostei. Aí pronto. Cara, eu tô começando a comprar pela internet mesmo. E aí, o que eu faço? Às vezes, eu compro GG. Ah. Porque eu sei que vai encolher um pouco na máquina.
Ah, entendi. Bem pensado. Então, pra mim, já fica legal. Bem pensado. E bem eu tô sempre gordo, então... Eu nunca pensei nisso, detalhe. É verdade. Bom, quem quiser conhecer a Fabi... É Fabiana, ela mudou, né? Fabiana, underline. É, como é que é mesmo, ô Fabi, o seu Instagram? Conta aqui pra gente, linda. Fabiana, ela mudou, né? Fabiana, pro ouvinte seguir você. Não, antes era Fabi só, né? Será que agora é Fabiana, underline, a Plima? É, ela vai passar pra nós aqui. Ela vai passar. Essa nossa vendedora gostosa. É isso aí, é maravilhosa. É. Vinheta tá igual o fiscal do Ibama, conhece pau pelo cheiro. Mas pior que é verdade, sabia, cara? Eu tinha essa mania também de todos os móveis que eu ia comprar, eu cheirava. Você cheirou, você já sabe que pau que é. Já sabe. Por exemplo, vou comprar esse guarda-roupa. Ó, cheirava o pau peroba. Cheirava o sarrafo. Aí, ó, esse aqui é cedrinho. Boa. Cheirava mais um pouquinho. Ah, meu, isso é técnica, né? Sensacional. Vinheta tem um faro apurado, né? É bom, eu sou bom de faro. É impressionante, né? Um abraço pra você, Johnny. Obrigado pela mensagem, meu querido. É, o Thiago Soares tá com a gente aqui. Se a Dai for tão gostosa quanto a voz dela, ela tá feita na vida. A Fabi é maravilhosa, viu? Dá uma olhada lá. Eu abri aqui, ó. É Fabiana, underline, a Plima. É isso aí. É isso aí. Fabiana, underline, a Plima. Vai lá, confere. Ela posta uns vídeos bem legais. E ela é um achado nosso, né? É um achado. Uma moça muito talentosa. A gente fala aqui, a gente não tem medo de falar. E ela assina embaixo. Tem o meu dedo e tem o dedo do Tadeu. Tem. O dia que você vê essa mulher brilhando, já tá brilhando, né? Já. Mas o dia que você olhar pra ela assim e falar, ó... Aí tem dedo do Tadeu e tem dedo do Emerson Francis. Tem nosso dedo. Tem então... Por que a Band não contrata ela? Contrataram ela antes, cara. É. Eu tentei, viu? Nossa co-irmã, né? Nossa co-irmã. Eu tentei, mas ela foi pra cidade, querida cidade de Araraquara. Tá aí, também uma cidade importantíssima do interior de São Paulo, né? Tá lá em Araraquara, na Nativa. Nossa co-irmã. Faz parte do grupo. É isso aí. E parabéns. Isso aí. Parabéns. Brilhe mais, viu, linda? Brilhe. O céu é o limite. E eu não vejo a hora, vou falar aqui. Ela tá trabalhando lá nas promoções, tudo. Se preparando, porque logo, logo eu já falei pra ela: pode se preparar que você vai pro ar. Vai mesmo. Vai pro ar. Se prepara. E quando for, não sai mais. Exatamente. Então vai se preparando aí. É importante tá treinando também, tá se preparando. Vamos falar a verdade, já deu. Já deu, ó. Pidonço tá querendo encarnar aqui. Ô, Tadeu, vamos falar a verdade. Qual foi... Vamos falar agora, modéstia à parte, vai. Vamos falar a verdade. Qual foi a pessoa que nós colocamos o dedo que não deu certo? Por favor, a gente colocou o dedo, a pessoa decola. Não decola? E a Fabi diz que vai sentir o nosso dedo eternamente. É como se fosse um pula pirata. Exato. É tome, a pessoa pula. A pessoa já pula e já vai brilhar. É isso. Não é? É isso, é isso. Bom dia, pessoal, só falar que eu vou no banheiro e já volto, tá? Ah, Pidoncio, pelo amor de Deus. Por que você não fica, velho? Fica aqui, cara. Não, eu já volto que eu deixei o nenenzinho lá no sofá. Meu Deus do céu, não tem ninguém olhando ele? Oi? Não tem ninguém olhando ele? Não, tem aquele cara que tá dormindo. Aí não adianta, velho, o cara que dorme. Tá dormindo, se você criança cair do sofá, cara. Oi? Corre lá e pega uma menina. Não, eu empurrei o cara do sofá, cara que tá no chão. Meu Deus. Tá, tchau, Pidoncio, tchau. Já foi! Volta! Respeitável público, senhoras e senhores, moças e rapazes, atenção, a partir de agora, a Band FM, o Band Bom Dia, traz os nossos queridos, o nosso coral, é claro, eles, Agnes, vocês viram a Agnes? Ai, esta menina está me dando trabalho, está ficando adolescente, já viu? Bom, enfim. A partir de agora, abertura do nosso circo especial. Apresentador. Oi, atenção, os nossos queridos DJs estão chamando. Posso pedir pra ouvir os Minions cantando aquela música romântica, eu juro? Claro! Pode. Então, senhoras e senhores, o nosso coral dos Minions hoje vão cantar, eu juro, Minions! Ah, la puta. Taraki Mato Lina. La mani, poti, caboinha. Nota, la mani, regi. Faut pas pousser la mani. Qui choule. Choule. La carelle, il est oui, il est bien. Ma colère. Todo mundo. Qui choule. Aí está.
ao Pelé. Que bonitinhos. Olha, eles estão felizes. Agnes! Agnes! Aí está! Sensacional! Uma salva de palmas para os nossos queridos Minions, ecléticos, é claro, sempre cantando e é cantando. Mas agora, aí vem ele, que está fazendo o maior sucesso em todo o Brasil. Claro que todos os palhaços estão já atentos e com inveja. Aí, senhoras e senhores, só um minutinho. Agnes! Senhoras e senhores, aí vem ele, os nossos... Não, ah, eles já cantaram, mas vem aí... Bri-bri-bri, bró-bró-bró. Tá animado hoje ele, hein? Amiguinho! Ô, Bri-Bri-Bri! Bom dia! Bom dia! Ah, que alegria tá aqui! Parece que eu nem fui embora! Então, cara, impressionante! Já passou uma semana, palhaço! A vida tá passando rápido, tá passando, né? A gente tem que viver intensamente a nossa vida, palhaço! Ai, que legal, que legal. Você tá de volta no estúdio. Eu queria ter essa energia que você tem, viu, palhaço? Mas... Você tá sempre ligado no 220, né, cara? É que eu sou amigo do Bolzão. Mas, amiguinho, você tá bem? Tô muito bem, palhaço. Tô muito... Legal. Eu tô, além de bem, sabe o que eu tô? Eu tô feliz, palhaço. Arrumaram? Olha, é verdade. Arrumaram. Chegou a peça. Você tá feliz? Eu tô feliz. Aperta o meu nariz. Peguei o seu sapato, não amarrei, eu dei um nó. Eu sou o Bri-Bri-Bri, bró-bró-bró. Eu perguntei, amiguinho, tá feliz? Eu tô! Então aperte o meu nariz. Quero mandar um beijo. Manda! Pra todas as crianças. Tem criança ouvindo. Por incrível que pareça. Tem que criar só ouvindo. Claro que ela representa, né? A nossa querida Sofia, sempre um beijo especial. A nossa representante das crianças, né? É, de Sorocaba. Ô, Sofia, um beijo pra você. E um beijo pra ela e pra todas as crianças que gostam do Bri-Bri-Bri, bró-bró-bró. Ê, palhaço! Aliás, mandar um abraço aqui pro nosso glorioso Odair. Odair! De Vargem Grande Paulista. Olha a foto que ele mandou, palhaço. Vem ver. Ah, deixa eu ver, eu vou aí. Mandou a foto aqui, ó. Mandou. Esse aqui é o teu circo, não? Olha é como é que eu ando. Ei! Você tá com assadura? Deixa eu ver. Olha! Olha aí, ó. Ah, se meu circo fosse assim, eu seria feliz. Porque não é assim? Ah, não é? Ó, tem uns Transformers. Tem, esse aqui é o... Tem o Hot Wheels aqui, ó. Hot Wheels, tá show! Eles colocam esse aqui e se transforma no robô Bobobi. É verdade. Olha que lá, legal o circo. Não é. Ah, eu gostaria que fosse assim o meu. Muito legal, cara. Não é, o meu não é. O seu circo não é. Eu imaginava seu circo assim, palhaço. Não é. Não, o meu é mais precário. Nossa, palhaço. Mas eu tô lutando pra ter um circo assim. Eu ainda vou ter um dos maiores circos do Brasil. Vai ter sim. Vai ter, se depender da gente. Pra divulgação, conta com a gente, palhaço. Vocês me ajudam? Lógico. Ah, que bom. Lógico. Eu tenho um carro de som, né? Ah. Que eu divulgo o circo. Interessante. Peraí que tá apertando aqui, peraí. É tipo aqueles que vende ovo, que vende panela, como é que fala? Na verdade, é o mesmo carro que carrega a lona, que carrega os apetrechos do circo, né? Entendi. Mas aí eu perdi o carro, né? Ai, que pena. Ah, eu tava sem documento. Não, peraí. Eu achei que tivesse fundido o motor. Não. Motor não, porque eu fiz um curso de mecânica. Por correspondência. E eu mexia, né? Entendi. Mas nós perdemos o carro e eu não sabia. Não sabia. O meu tio. O seu tio? Meu tio é trapezista, né? Tá. E a família é do circo. Não, toda a sua família trabalha junto, né? Tudo junto. É isso, meu tio é trapezista, né? E aí, o que foi? Ele pegou meu primo. Meu primo, Wellington. Ué? Como é que é o nome dele? Wellington. Wellington. O Wellington. Ele pegou e falou, meu, eu tenho um carro.
Eu tenho um carro, tá parado. Quiser. Acabei de comprar. Tá bom. Pegamos o carro e transformamos, mandei pintar, né? Ó, oh, que legal, fizemos, hein? Um grafite. Fizemos a minha foto. Tava na lateral, assim, ó. Você gostou? Você gostou, assim, ó? Ficou legal, ficou... Era eu na foto. Vendi a alegria que é o alegria, circo, né? O palhaço é a alma do circo. É a alma do circo. Aí pegamos o carro, nós fazia propaganda no circo, né? Sim, sim. Sistema de alto-falante, alô, amiguinho! Saí eu que fazia a locução. Sim, sim, sim. Amiguinho, amiguinho, o circo tá na cidade. Aí a gente ia, e aí distribuía uns 2, 3 ingressos, que era pra não dar preju, né? No máximo 4. Estourando 4. Pra... Aí, né? 4 pessoas. Chegou cidade que só foram os 4. Meu Deus! E aí, beleza, mas perdemos o carro, né? Oh, meu Deus, mas você falou negócio de documentação, qual era o BO, cara? Oi? Qual era o BO? Você falou que era roubo! Meu Deus! Meu primo era puxador de carro, não sabia. Wellington! Wellington! Wellington tinha roubado o carro. Mentira, cara. Quase fui preso. Meu, interceptação, eu não sabia, né? Meu Deus do céu. Acredita. E o que, que o policial falou pra você quando parou você? Não, ele falou documento do carro. Eu falei, falei, guarda, tá feliz. Olha, perto do meu filho que tem, tentando fazer gracinha pra ele, né? Aê. Falei, ô, guarda, quer descabelar um palhaço? Oi, amiguinho! Deixa eu falar. Fala, fala. Aí, o que que acontece? O guarda olhou, falou, deixa eu dar uma olhada no porta-mala. Aí ele foi olhar no porta-mala, aí pegou pesado. Ih, rapaz, tinha alguma... Tinha muamba lá atrás, no porta-mala? Ah, tinha um cara lá atrás. Ele tinha sequestrado e esqueceu o cara. O Wellington. Peraí. Peraí. Que família é essa? Esqueceu o cara lá, tu acredita? Você divulgando o circo, pererei pão doce, não sei o que lá, não sei o que lá. Tinha um cara lá atrás. Tinha um cara lá. Terrível, né, meu? Eu parei de falar com o Wellington. Ah, não parei, eu não gosto dessas coisas. Como é que você não foi preso dirigindo um carro com um cadáver atrás de um porta-malas? Não tava morto, não. Ah, não tava... Não. O cara tava vivo. Tava vivo. Graças a Deus, né? Ainda bem, graças a Deus. Ainda bem. Inclusive, acabei fazendo amizade com o cara. Verdade. É verdade. Sabia? Como, palhaço? Hoje ele trabalha comigo no circo. Não, peraí. Você tá falando que o cara que tava sequestrado hoje trabalha com você? Trabalha! Olha, isso que é não levar mágoa, né, pra frente. É porque ele sabia que eu não era o culpado. O culpado era o Wellington. O Wellington não te avisou, né? Avisou. Eu não falo mais com o Wellington. O Wellington cortou relação. Cortei. Ah, não falo mais. Não gosto dessas coisas. E aí eu contratei um sequestrado. Nossa, cara. Contratei. Hoje ele faz lá, ele ajuda... No, ele é o pipoqueiro. O pipoqueiro. E ele é o ajudante, do mágico. Olha aí, cara. Você vê como a vida tem dessas surpresas, né, cara? Aí eu te... Olha só como que é a minha cabeça de empresário. Porque o porta-mala do... Olha só onde eu pensei. O porta-mala do carro... Olha a cabeça onde vai agora. Sim. O porta-mala do carro apertadinho. Tá. Quando o guarda abriu, ele tava encolhido. Aí eu falei, pô, quer trabalhar? Eu quero, fizemos uma amizade. Sim, sim. Agora, com o Wellington, não falo mais. Esquece, cortou, bloqueou no zap. Falei, quer trabalhar comigo? Ele tava desempregado? Sim. Tava desempregado, falou, quero. Aí eu, ó, a cabeça do empresário. Falei, o que que eu vou fazer no circo? Eu falei, eu fui lá, conversei com meu padrinho. Meu padrinho é o mágico. Vocês estão tudo junto ali em família, né? Família. Isso que é bom. Falei, o padrinho! Ó, pode ser seu assistente. Aí onde eu pensei. Ele, quando eu encontrei, ele tava todo encolhido no porta-mala. Eu não sei como ele coube lá dentro. Então ele ficou com o corpo maleável. Olha! Não vai falar pra ninguém, hein? Não, palhaço. É mágica. Mágica não pode falar. Vamos entre amigos aqui, pô. Tem uma hora... Que meu tio pega uma caixa pequenininha. Sim. Essa caixa de mercado, mas pequena, de papelão. Sim, sim. Mas pequena mesmo. E aí, senhoras e senhores. Aí aquele rapaz entra na caixa. E o cara é grandão.
Ninguém imagina que ele vai caber na caixa, mas ele já tinha a prática do porta-mala. Olha. Então ele sabia como ficar encolhido. Ou seja, tinha prática. Tinha prática. Ele sumia na caixa, ninguém acreditava. Que doideira. Ele ia se encolhendo assim, igual ele ficou no porta-mala. E nem precisa amarrar no porta-mala, ele tava amarrado. Meu Deus do céu! Tava com uma. Ele colocaram uma mordaça nele. Verdade, mas aí hoje ele tá bem, graças a Deus. Que né? bom, tá trabalhando com você, tem agora, emprego. Ó, não falo mais com o Wellington. O Wellington cortou relações. Não, não gosto disso, né? Você poderia estar na cadeia, palhaço. Já pensou? Você já pensou? Ia acabar com a tua carreira. Imagina um palhaço que foi preso, cara. O que foi? Fala baixo. Que foi? Que foi, palhaço? Já fui preso, mano. Palhaço. Você tem a ficha suja, cara. Oi? Você tem a ficha suja? Não, bobagem, hein? Você foi preso por quê, cara? Depois do furto, show. Furto? Oi, não! Quem faz isso é o Wellington! É o Wellington! Que foi? Posso falar? Pode falar. Nós que terminou o show. Ah, nós começamos a comemorar, foi um sucesso. Deu 10 pessoas. Ah, nós fomos comemorar. Foi comemorar. Exagerei na cachaça. Aí. Fiz bobagem. Dirigiu bêbado e aí foi preso na Blitz Seca. Não. Não? Dirigi nada. O que foi? Fala baixo. Você tá olhando pra trás aí? Eu tô com medo que nem um neurótico. Tá ligado. Se ele me pega aí. O que foi? Oi, eu não sabia. Não sabia o quê, palhaço? Eu transei com a esposa dele. Meu Deus, peguei o seu sapato, não amarrei, eu dei o nó. Eu sou o bri-bri-bri, bró-bró-bró. Eu perguntei, amiguinho, eu tô feliz. Eu tô. Então aperte o meu nariz. Tchau, palhaço, tchau. Vai pela sombra. Oh, tchau. Mas não falo com o Wellington. Tchau. Tchau. O que esse palhaço tem de história? É brincadeira, cara. Já aprontou demais, velho. Já aprontou muito. Mas tá vivendo a vida. Tem história, né? Tá vivendo a vida, tem cara. História, é tem isso. História. É um circo ou uma quadrilha? É, mas foi o Wellington, né? É outro. Isso é o Wellington. Wellington Silva, não era eu não, hein? Eu não era esse Wellington. Será, Wellington? Será? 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 Alô, Marcelo Monteiro, um abraço pra você, meu querido. Bom dia. Emerson França é louco de verdade, né? O Will Moraes. Gostou do Wellington. Nossa, tô com uma coceira aqui. Nas costas. Quer que eu coce, bebê, ou se alcança? Ai! Ai. Alcancei, alcancei. Arruma a ré, não. Fábio, um abraço pra você, meu querido. Obrigado, tudo de bom, hein? Obrigado, meu. Arruma a ré, não. 1137-4333, manda mensagem, manda bom dia. Alô, bom dia. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Pidonge. Bom dia, Vinheta. Bom dia. Tio Paulo aqui da Freguesia do Óleo, transporte escolar. Desde quando voltou às aulas, vocês mandaram um café pra mim. Ih. Manda esse cafezinho aí que eu tô precisando. Aí, pô. Olha. Saindo agora, vou pegar a molecada pra ir pra escola. Aí, aí. Valeu, forte abraço pra todo mundo aí da Band. Tamo junto, Paulo. Abraço, meu. Abraço pra você, hein, cara. Tudo de bom, tudo de bom. Abraço aqui pro nosso glorioso amigo Thiago. Ô, Thiagão. Tá assistindo todos os dias aqui as travessuras do Band Bom Dia. Tá na estrada fazendo entrega, indo pra São Roque. Aê, Roque. Abraço pra você, meu querido. Tudo de bom, tudo de bom. Sabe o que você falou de coceira nas costas, cara? Uma coisa que eu... Cara, eu piro, eu adoro, é quando coça minhas costas, cara. Você gosta? Sabe a mulher que tem uma unha assim, que ela fica coçando, oh, passando a unha nas costas? Arrepia. Eu já falei que se eu fosse milionário, eu ia contratar uma mulher só pra ficar passando a unha nas minhas costas. Quanto será que deve ser? Tipo, um salário mínimo, não? Não sei, não mais, até porque né? Não tem esse tipo de profissional, não né? Tem, só né? Pra ficar... Eu, assim, sabe? Ah, tô no sofá. Ah, dependendo do quanto você paga, eu faço pra você, pô. Ah, mas você tem unha. Tem que ter unha. Deixa crescer. Ah, é. Isso aí não é o problema, né? É, ué, ué. Pô, que legal, cara. Mas, ah, é tão gostoso. É bom, né, cara? Vai passando a mão, a unha nas costas, assim, aí acha um cravinho, dá uma espremidinha. Ah, ah, e é gostoso. É bom quando você tem alguém também pra... pra é, mas pra dá raiva quando costas. Tá ficando bom, a pessoa para, velho. É, aí... Ai, eu... tá bom, chega. Ah, não tá. Não, e eu tô sozinho em casa, às vezes dá coceira nas costas, eu tenho que ir na quina da parede. Ah, eu já faço eu fico muito assim, isso. Ó. Eu sei. Vem de cima pra baixo, faz assim, ó. Ah, eu sei como é que... Nossa, é.
Dá loucura, velho. Será que você tem que comprar? Vai lá na Liberdade. Pra quem não sabe, Liberdade é um bairro que tem aqui em São Paulo. E vende muitas coisas legais. E eles vendem umas mãozinhas feitas de bambu. Aquelas mãozinhas pra costas costas, aquela mãozinha com a unha assim. E aí você só faz as... Ah, verdade, hein? Se bem que tem umas de plástico também. Entendi. Deixa eu ver se eu acho aqui. Procura aí, procura aí. Nesses e-commerce deve ter, deve né? Deve ter. Deve ter, deve Vamos ter. Vamos ver, mãozinha pra costas as costas. Quem souber de alguma boa aí, pode mandar também mensagem aqui, tá? Mãozinha da família Adams. Anderson, um abraço pra você. Bom dia, Anderson. Aí, ó. Ó, o pessoal falando que tem na 25 de março, hein? O glorioso aqui, o Reinaldo, falou que tem na aí, ó, tem um monte, ó, tem de plástico, aqui, ó, aqui, ó, aí, ó. Ah, vou comprar. Aí, ó. Demorou, demorou. Tem um monte de baratinho, R$11. Ah, vou comprar. Ai, que gostoso. o Ale escreveu, complicado é quando dá aquela coceira no olho da goiaba e você não pode coçar por causa do ambiente. É, aí é difícil. No show Vamos Rir, a Paulette ensina como é que coça. Mentira. Ela ensina. Gente, domingo agora então. É. Vai aprender como é que coça o olho da goiaba. Vai estar no Teatro Gazeta, na Avenida Paulista, em São Paulo. Domingo, dia 17, às 18h30. Censura, 16 anos. bilheteriaexpress.com.br. Garanta teu ingresso. E a Paulette tem um momento que ela fala a respeito disso. Olha. Porque ela comenta a respeito de depilação. Que ela vai pro show, ela dá um trato, ela depila tudo, né? E ela falou que ela fala que depila lá no olhinho e coça, né? Dá aquela coceirinha depois. Sim. E ela ensina como é que coça. Gente, então, ó, já tô olhando aqui. Sem pôr a mão. Tô olhando aqui o site bilheteriaexpress.com.br. Tá vendendo bem o show Vamos Rir de domingo. Então você escolhe lá sua poltrona, vá ver a Paulette com os conselhos sábios dessa mulher maravilhosa. Isso. Fora isso, tem Lorota, tem outros personagens também. É tem bem legal, França. Cara. É bem legal o show, você vai curtir bastante. E fora, que é num lugar muito bacana, tem um monte de restaurante, um monte de lugar pra você ir depois também. É, e é cedo, às 18h30, terminou, dá pra uma pizzaria, dá pra dar um passeio na Paulista. Exatamente. Pessoal, bom dia. Bom dia, Pidoncio. Eu fui lá ver o neném, eu deixei ele lá. Deixei ele no bercinho, porque ele tá chorando. Hoje ele tá muito chorão. Ah, e quando ele não tá, né? Quando é que ele não tá desesperado aqui, né? Fazendo uma algazarra. Ele tá muito chorão e eu não quero atrapalhar o programa. Não é questão de atrapalhar, Pidoncio. É que realmente... É o meu celular aí, vai quebrar meu celular? É seu? Então, que acontece? Nós estamos no ar, estamos falando, o bebê começa a chorar, a gente tem que parar. Então é isso, mas não, a gente também não quer que você fique chateado, que eu sei que você tem carinho com o bebê, né? É isso aí. Não, a gente não fica nem bravo com a criança, porque é criança, né? Como é que você vai controlar? Não tem como. É. Mas é que a gente tem um andamento do programa aqui, né, Pidoncio? Mas assim, de novo, eu acho que estão abusando da sua boa vontade. Eu também acho. Agora eu também acho. Tem uma hora que você precisa se impor. Você fala, ó, eu não tenho parte nessa criança, eu ajudo no que eu posso. Mas não dá pra eu ficar levando a criança pro trabalho todo dia, né? Não é? Quer ainda cuidar lá, né, já no meu rabaco, na casa da Cruz da Costureira. Mas trazer realmente tá difícil. E eu não quero atrapalhar, desculpa os ouvintes aí, né? Não, que é isso. O ouvinte entende, quem é que tem criança recém-nascida, criança pequena aí que tá ouvindo a Band, entende, sabe como é que é. Tá, mas e você deixou aonde a criança? Oi? Você... Não, ali na produção, tá, gente? Tá quietinha lá. Não tem ninguém lá. Você tem certeza que ela tá segura ali? Tá, deixei ela numa gaveta ali no... Peraí, bom dia, né? Você deixou a criança dentro de uma gaveta! Ô, Debbie, por um acaso você tá vindo da produção ali, você não escutou nenhuma criança chorando, nenhum bebê, não, né? Não tinha, né? Porque o Pidoncio acabou de dizer pra ela, você deixou a criança numa gaveta. Deixou dentro da gaveta. Não... Oh, cuidado que tem uma gaveta lá que é difícil de abrir, hein, meu? Não brinca. Terceira gaveta ali de baixo, que é a maior. Ah, não brinca, essa que eu coloquei, que é a maiorzinha. Como é que vai tirar a criança dali, cara? Mas tá brincando. Meu Deus. Aí eu já volto. Não, Pidoncio, pelo amor de Deus. Meu Deus do céu. Volta! Ah lá, já foi. Bom, se Deus quiser, essa criança vai estar viva quando ele chegar lá. Quero café! Quero café! Quero café! Quero café! Não, o Pidoncio virou babá. É isso. Virou babá! Ele não liga mais pro programa. Não, ele tá nem aí. Não tá nem aqui. Isso aqui é uma porcaria! Porcaria! É o bom dia! Porcaria! É o Band, bom dia! Isso aqui é uma porcaria! Que não! Não! Neba de Mumba!
Desculpa! Desculpe! Ah, desculpado. Para 10 para 6 agora, gente. Hora do nosso cafezinho de todas as manhãs. Paulo Freitas falou que a gente precisa usar sarna cida. Nossa! O que, que é isso? É remédio? Ah, pra sarna? Porque a gente tem coceira nas costas? Não, não é sarna. Não, né? Coceirinha, todo mundo tem coceirinha, né? Eu também acredito que não seja sarna, não. Vem tomar café! Vem! Vem tomar café! Bom dia, Tadeu! Bom dia, Vinheta! Bom dia! Fala, Pidoncio, filho da mãe! Aqui é o Valdivan, motor da versão Cometa. Oi! Tadeu, quando tiver coça nas costas aí, ó, passa umas duas folhas de urtiga assim, ó, umas três vezes pra lá e pra cá nas costas. Não. Rapidinho para de coçar, hein? Aproveita aí, ó, traga um cafezinho pra nós aí, Tadeu. Tamo junto! Valeu, meu caro amigo, um abraço pra você. O seu conselho eu vou passar, viu? Mas o cafezinho tem aqui, tá? É, não dá, né, cara? A gente vai passar a folha de urtiga. Imagina, pelo amor de Deus, vai ficar tudo vermelho e pipocado. Bom dia, bom dia, bom dia. Oi, meus amores. Bom dia. Oi. Tudo bem? Tudo bom. Meiuca da semana. Meiuco. Cafezinho com a Fábio de Floripa. Beijo. Beijo pra você, Fabi. Um beijão, obrigado pela mensagem aqui. É Fabi? Tá? É Fabi, né? Ou é Fabi? Ela falou Fabi, né? É Fabi, né? Um beijo pra você, Fabi. Tudo de bom, viu? Fala, Jadeu. Fala. Vitor e Pidonço, seus danadinhos, hein? Carlos Motorista 31 do GPA. Ah, ele é. Danadinho. Quero um cafezinho, um leitinho. Manda um cafezinho pro agrupamento GPA aí, que tá todo mundo ligadão em vocês. De 0 a 100, pra não esquecer de ninguém. Valeu, meu caro amigo. Alô, GPA. Abraço pra vocês. Alô, GPA. Aí, viu? Cafezinho. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Vinheta. Cara, manda café pra mim, que eu tô com tanto sono que o mendigo passou no portão lá e gritou: esmola, esmola. Eu falei: põe na caixa do correio que eu já pego aí, amigo. Obrigado. É o Marco de Pirituba. Tá valeu. Certo, velho. Tá certo. Tem que aproveitar, velho. Que sono é esse, cara? É, um abraço pra você, meu querido. Obrigado pela mensagem. O cafezinho pra você acordar que tá precisando, hein? Ai, bom dia, Tadeu. Bom dia, Vinheta. Bom dia, Pidoncinho. Bom dia, Debs. É a Dai aqui de Santo André. Meninos, eu quero super, ultra, mega café. Fui dormir muito tarde ontem. Hoje estou caindo de sono. Jogo vôlei. Jogo ontem. Olha. Estou destruída. Mas Nossa. Vale a pena. Um beijo, meninos. Ótimo dia. Temos uma atleta aqui, hein? Uma atleta. Olha aí. Você sabe que ontem eu fui convidado para fazer uma aula experimental de futevôlei. Ô, louco! E curtiu? Não, eu fui convidado só. Ainda não fui. Ah, tá. Até porque eu tô com o joelho ruim, né, cara? Mas você sabe que eu tô com vontade de treinar, fazer futebol. É bem interessante. Deve ser divertido. É, e é um baita exercício, que é na areia, né, cara? Ah, é verdade. É na areia. Então eu tô pensando. Porque não quer fazer, bebê? Vamos fazer junto? Vamos. Ah, futebol. Passa aqui, ó, de peito. Então, tal, peito, cabeça. Tal. Isso. Cabecinha aqui, ó. Isso, põe a cabecinha. Isso. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Mivieta. Bom dia, Pidon. Bom dia. Manda um cafezinho aqui pra Paloma de Barueri. Tô no trabalho agora. Aí, ó. E um beijo. Opa. Eita, cortou? Cortou aqui, ó. Alguém deve ter ligado. Beijo pro maridão Buiuso, Jardim Paulista. Aí, ó. E mandar um salve pro seu Joaquim. Ei, seu Joaquim, vem tomar café. Vem tomar café. Vem. Beijo pra você, obrigado pela mensagem, viu? O nosso glorioso amigo, final do telefone 7552, não colocou o nome, ele deu a sugestão de fazer beach tênis. Pela foto de perfil dele, ele deve ser instrutor de beach tênis. É, mas tá é querendo vender São Paulo? O peixe dele. É, pelo DDD, acho que é Campinas. Campinas, é pra nós que é mais difícil. Eu tenho o beach tênis e tenho o futevôlei, né, que também é na areia, né? Tá vendo só, gente? Beach tênis diz que é bem legal também, cara. É, só de falar de esporte eu já fico cansado. Um abraço pra você, meu querido. Fala, Tadeu. Fala, Vinheta. Oi. Pidoncio, bom dia, bom dia, bom dia. Gustavo de Poços de Caldas, saindo pra pescar. Quero café. Valeu, meu querido. Cafezinho pra você. Receba. Ai, faz tempo que eu não pesco, cara. Deu vontade. Ah, vamos pescar assim. Ah, eu tô com vontade, viu? Só falta tempo, né? Só um minutinho. Pois não, Pidoncio. Eu já... O que foi? Vocês não têm um pé de cabra aí, não, né? Eu já volto. Pidoncio, volta! Pidoncio, volta aqui! Meu Deus do céu, cara. O que esse cara tá aprontando? Bom dia. Oi! Bom dia. Eu falei, foi bom dia. Bom dia. Manda um abraço aí pra gente da rodagem, aqui a motorista Jéssica. Ih, olha lá. Cheguei ontem de viagem. E tendo que sair agora às 5 horas da manhã. Tá, nossa. Bora logo ali. Bora. Goiás tá logo ali. Putz, com esse bom ânimo dia, aí. Bom dia. Manda um café aí pra nós. Pra dar uma acordada. Tá precisando. Ela vai é caminhoneira? Com caminhoneira. Caminhoneira. Ó, meu amor, vai com calma. Cuidado aí, hein. Acorda, desperta, joga uma água no rosto. Oh!
Obrigado, senhor. Voltei, gente. Conseguiu o pé de cabra, Pidoncio? Oi? Conseguiu o pé de cabra? Pera aí um pouquinho. Tô voltando aqui. O que que... Meu Deus do céu. Eu vou tentar com isso aqui, pera aí. Meu Deus do céu. Eu vou tentar com isso aqui. Já volto, gente. Volto, Pidoncio. Meu, ele trancou a criança na gaveta, velho. E agora? Vai ter que chamar o bombeiro. Vai ter que chamar o... Vai ter que chamar o bombeiro. Enfim, é... Fabi falou, vem aqui que tem um exercício bom pra deixar vocês bem cansados. Opa! Opa! Aí sim, aí tá falando nossa língua. Aí sim, aí sim. Olha, ponto final aqui, mais uma edição do Band Bom Dia. Obrigado pela audiência, pelo ouvinte da Band FM que participa junto com a gente aqui desse programa maluquete, que você pode ouvir a hora que você quiser no Spotify. Como é que faz? É Band Bom Dia. Vai lá, digita Band Bom Dia, já aparece. Procura lá, você vai conseguir ouvir todos os outros programas a hora que você quiser. Que delícia. Se quiser com imagem, como pra é ver faz? Essas loucuras aqui, ver o Bibibi Bobobró, você vai lá no YouTube, Band FM Oficial. Band FM Oficial. Não esquece de dar like nos vídeos, de se inscrever no canal da Band FM também. Certo? Ô, Tadeu, agora pra te seguir no Instagram, como é que faz? É @soutadeu. @soutadeu. É isso aí. @soutadeu e @EmersonFrancoOficial. E ó, vou ter uma coisa, hein? Galera que não segue a gente ainda, principalmente Emerson Franco Oficial, começa a seguir. Eu vou dar uma agora igual aqueles caras. Tá. Eu vou começar a dar presente com meus seguidores. Ok! E vai ter uma coisa bem legal que eu já tô indo atrás pra comprar. Que legal! Por que você não abriu o programa de assinatura lá do Instagram? Você tem, não? Eu acho que eu abri, cara, mas até hoje eu não usei. Não sei nem pra que é. Não, é legal. As pessoas pagam pra ter um conteúdo exclusivo. Ah, é? Às vezes você faz um vídeo exclusivo só pra quem assina. Por exemplo, se eu quiser fazer um nude. Pode ser também. Ah, é? Quer dizer, eu não sei se vai contra as regras do Instagram, mas enfim... Gente, consegui tirar ele! Eu não sei se isso é uma boa notícia ou uma péssima notícia. Eu tirei! Gente, eu consegui tirar a criança da gaveta! Eu tô percebendo! Não quer pôr de novo, Pidoncio? Bande Bom Dia! Senhor! Ele tirou! Na Band FM tem essa da Simone Mendes que você adora!